Falando tudo. Falando seu final tudo. De tarde com mais notícias. Agora na programação 96,7 da Rádio Caraíba FM. Falando tudo. O seu noticiário do final de tarde. Repórter ao vivo. Falando tudo. Falando tudo. Formação atualizada. Prestação de serviço. Entrevistas. Participação do rádio ouvinte. Falando tudo, a notícia do seu fim de tarde. Caraíba FM, Caraíba FM. Este é o Falando Tudo no rádio. 5:11 agora em Senhor do Bonfim. 5:11 em Campo Formoso. Olha, um dos principais criminalistas mais respeitados do estado da Bahia. Ele é advogado, professor de direito penal, é membro da Associação dos Criminalistas do Brasil, é entrevistado de hoje no Falando Tudo Entrevista. É um privilégio para nós termos aqui conosco, nesta sexta-feira, o advogado Pedro Cordeiro. Pedro, boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Catatau. Primeiro eu gostaria de agradecer a Deus por ter hoje a oportunidade de estar falando e de estar falando hoje aqui pela primeira vez, Catatau, no seu programa, relembrar muita coisa. É um prazer nosso. Porque você me conhece de carnavais passados, dos momentos sofridos da minha vida. Você é uma pessoa que sabe a verdade de tudo. E para acabar de encacetar, usando o português do povo, que é o português que eu gosto de usar, a minha querida Ana, que eu não sabia que era Ana, que esse humilde advogado, um dia no Colégio Sacramentina, se apaixonou. A vida é maravilhosa. Hoje ela continua aqui causando paixões. Vida é maravilhosa. E esse reencontro numa sexta-feira, eu só tenho que agradecer a Deus. Agradecer a Ivan Silva por estar sempre nos apoiando. Está aqui presente, é o Matheus, meu segurança, Adalberto, que faz meu motorista, também faz parte da minha segurança. Agradecer o povo de Senhor do Bonfim, que eu tanto amo, e a todos que estão nos ouvindo. Obrigado. Pedro, então vamos começar falando vamos conhecer um pouco da sua história. Já vista que nós estamos em diversos municípios, milhares de pessoas estão nos ouvindo, existe essa curiosidade de muitos de saber um pouco sobre a sua história pessoal. Você começou, falou alguns recortes pequenos, mas vamos explanar melhor, vamos saber o que levou você a escolher a profissão de advogado e, dentro dessa escola, seguir o direito criminal. Por incrível que pareça, Catatau, a Ana sabe de tudo. Talvez ela não se recorde, mas ela sabe o que aconteceu de tudo, né? Na verdade, Catatau, eu tive uma paixão naquela época da escola e a mãe da menina não permitiu namorar comigo. Isso em que anos, para situar isso o nosso ouvinte? Em 1997, 96, não é isso, 98, Ana? 98, é por aí. 98, por aí, Ana sabe. E aí é o seguinte, eu ia fazer vestibular. Isso, um ambiente escolar. Colégio Sacramentinas. Isso, eu ia fazer o vestibular para enfermagem, né? Eu já estava pronto para fazer o vestibular para enfermagem. O que aconteceu? A mãe não permitiu namorar comigo, né? Isso foi pela manhã. Quando foi à noite, eu já soube que ela estava namorando com um estudante de direito. Vou dizer até o nome dele, mandar um abraço para ele, para o doutor Alex Pocini, um carinho. E quando eu vi que ele permitiu namorar com Alex Pocini, que já estava fazendo a faculdade de direito, não permitiu a mim, então me deu o primeiro lance de que eu deveria me tornar um criminalista. E naquele dia triste, eu estava passando pela porta do fórum e o fórum estava lotado. E aí eu entrei para assistir, estava Marcos Rebouça fazendo um júri. E naquele dia, pelo segundo momento, eu percebi que Deus estava me chamando e me convocando a ser um criminalista. Quando eu assisti o júri de Marcos Rebouça, dali eu já saí encantado com a defesa de Marcos. E dali eu jurei que anos depois eu me tornaria um criminalista. E assim foi meu caminho. Botei na mente, e a pessoa que bota na mente, que vai buscar o sonho, alcança tudo, Catatau. Pedro, eu já agradeço a sua presença aqui. Não é de hoje que a gente queria, né, trazer você aqui, então gratidão. E assim, eu lembro bem dessa história, né? Agradeço todo o carinho que a gente sempre teve um pelo outro. E eu queria que você falasse para o nosso ouvinte, para situar melhor, quem é Pedro Cordeiro e onde você nasceu, para deixar todo mundo familiarizado com você. Pronto, eu nasci, sou filho de Bonfim.
Vivi minha vida toda na Barão do Cotegipe. Sou filho de Tichim. Tichim, motorista, ainda trabalha, gosta de trabalhar. Tichim, o apelido dele. Meu pai querido e amado, mandou um abraço para ele. A minha mãe, professora aposentada, Adélia, né? Eu vivi a vida toda lá na Barão do Cotegipe. Estudei nas Sacramentinas. Fui contemporâneo de vários colegas seus e vice-versa. Hoje sou pai do Pedro Ítalo, sou pai do Vitor. E hoje esses dois meus filhos é que dão a minha fé, a minha luta de eu continuar no dia a dia buscando crescer cada vez mais, não só mais profissionalmente, espiritualmente, né? Eu acho que agora o crescimento que eu busco é esse, e de muita luta. Pedro, sua profissão mexe com o que é mais sagrado na pessoa: a liberdade e a honra. Em sua visão, o que é ser advogado criminalista? Advogado criminalista, Catatau, é você passar pela lama, pelo meio da lama, e não sujar sequer o seu sapato. É lutar por aqueles que não podem falar e que já estão desmoralizados no primeiro momento do ato, ou que seja de uma prisão, ele já está desmoralizado, e nós advogados somos a voz daqueles que não pode falar perante os tribunais. Então é uma profissão honrada, é uma profissão que necessita, a sociedade tem que entender que não defendemos criminosos, não é isso. Defendemos, na verdade, teses e leis que se devem ser aplicadas de forma coerente e correta. Que se um juiz equivocadamente errar, a gente tem que ter o direito de recorrer e de não ter medo, que hoje o problema da advocacia hoje é o medo do advogado, ter medo de juiz, ter medo de promotor, ter medo de delegado. Não, nós temos que ter respeito, tão somente respeito, e lutar pelos direitos do nosso colega. Catatau, se me permite, eu queria dar duas opiniões rapidamente de duas pessoas, de duas figuras públicas. Sim, sim. Um é Inácio Luiz Lula, né? Eu sempre disse que os processos de Lula estavam envaidecidos porque o juiz não cumpria o que a lei determinava, foi consagrado, e na estante eu fiz uma live falando há um tempo atrás de que o processo de Bolsonaro, de que ele está respondendo por liberar documentos que tinha sigilo, eu dizia que não ia para frente. Por quê? Para que um documento seja sigiloso, ele não necessita ter o nome sigiloso. Ele tem que ter uma ordem judicial que determine que seja sigiloso. Então, a decisão do Procurador da República foi correta, mas como no Brasil se utiliza decisões do Poder Judiciário como política. Certo. Você disse que não defende culpado ou inocente, você defende o direito. Eu te pergunto, como é que você enfrenta os comentários de colegas, amigos, preconceito da sociedade, parentes, a sociedade sobre essa atividade? O início era mais difícil, né? O início para mim foi muito mais difícil. E então, o que foi que eu fiz? Eu saí do meio da cidade, eu criei a minha cidade, eu moro na minha cidade, eu tenho meus amigos que frequentam comigo, então os meus amigos não vão falar mal de mim. Deus disse que a gente tem que andar e respeitar todo mundo, mas Deus não disse que eu tenho que andar contigo, Ana. Eu ando com quem eu quero. Então, dessa feita eu fiz. Refiz. Então, assim, hoje eu já não consigo ouvir mais essa história, até porque hoje, depois da Operação Lava Jato, foi reconhecido que o advogado criminalista é uma das figuras mais importantes do Estado Democrático de Direito. Como é que você se sente quando alguém diz: ah, esse cara está defendendo, esse advogado está defendendo esse cara? Esse tipo de situação. Julgamento popular. Catatau, eu recebo hoje com tranquilidade. Entra no ouvido, sai no outro. Eu entro dentro do carro e vou-me embora. Já fiz o último júri meu lá em Pinobaçu, de que meu cliente supostamente matou dois irmãos e deixou um aleijado. Esse júri em Pinobaçu, e a gente conseguiu colocar a tese da legítima defesa. Foi o último júri que eu tive assim pesado, a família me detonou, mas eu deixei. A gente tem que respeitar a dor da família, né? A dor do outro lado, né? A gente entende isso. Eu entreguei nas mãos de Deus, entrei no meu carro e fui-me embora. Não me abala mais não, porque eu sei que eu sou uma figura importante no mundo do direito, sou uma figura importante no mundo democrático direito, e sou uma figura importante na minha querida Senhor do Bonfim, que eu tanto amo. Porque já poderia hoje estar
já está em outros lugares, como eu estou, mas eu nunca deixei de estar na minha residência em Senhor do Bonfim, mesmo tendo várias residências por esse país. Ô Pedro, tem uma pergunta aqui, viu, Jorge, bem interessante. Qual é o artigo mais doloroso do Código Penal, na sua percepção? O mais doloroso, o estupro. O estupro, ele é doloroso hoje por duas ocasiões: pela vítima e pela nova lei. A nova lei acaba com a defesa, né, Ana? A gente somos amigos há outroras, né? Tem muitos anos que eu te vi. E vamos dizer que eu cheguei aqui e te dei um abraço. E você entenda que o abraço eu toquei em algum lugar que você... E daí você grite: eu já pratiquei um estupro, né? Então, assim, a nova lei hoje diz o seguinte, que a palavra da vítima é poderosa. Então a gente está massacrado. Nós, eu fiz audiência 11 de ontem de estupro de um, não posso contar o caso exato. Sim. Mas de um pastor que abraçou uma e ficou preso. Eu consegui a liberdade dele, mas eu tenho certeza, pelo que eu vi nos autos, que ele vai ser condenado. Por quê? Porque a palavra da vítima, hoje a jurisprudência diz que é superior à outra prova. Então, se ela consegue dizer o que ela disse na delegacia, se ela tem o depoimento na mão, fatalmente é derrota do advogado. Pedro, então eu te pergunto aqui agora, algum tipo de acusação que você tem dificuldade, né? Te incomoda, pode não aceitar? Por exemplo, um caso que envolva criança, um exemplo. Tem algum caso que te incomoda? Catatau, dizem, os cursos que eu faço por esse país e fora do país, dizem que nós, advogados criminalistas, não devemos escolher causas, né? Porque senão a gente vai entrar na esfera daquele de eu estar aqui dizendo que defendo o direito e não defendo o acusado. E agora eu vou dizer a você que não defendo o cara que supostamente estuprou uma criança. Então eu estou indo de encontro aos princípios que eu aprendo no dia. Então, para mim, não existe... Mas colegas seus criminalistas, eles têm esse conceito? Se eles tivessem conceito, ele não é um criminalista. Para mim, eu não respeito como criminalista. Eu já ouvi alguns colocando essa situação, inclusive, dizer, olha, exemplo, que envolvam crianças... Na verdade, hoje, criminalista mesmo, são poucos na região. Criminalista de verdade, porque o criminalista hoje é como... Vou dar um exemplo aqui de um médico. Um médico que faz uma pós-graduação em cardiologia, ele não pode atender como cardiologista. Estelionato. Sim. O médico que faz uma residência ali de pele, como é o nome... Dermatologista. Isso. Ele não é um dermatologista. Então, assim, as pessoas estão aprendendo hoje, facilmente, a saber se o cara é criminalista ou não, se o cara é um cardiologista ou não. Então não existe critério para Pedro Cordeiro pegar um processo. Existe para mim o processo. Eu vou analisar os autos. Até porque eu sou um criminalista nato, eu sou associado. Eu não tenho o número da Ordem dos Advogados do Brasil. Eu tenho uma inscrição na Associação Brasileira dos Criminalistas do Brasil. Então eu posso me intitular, com todo o respeito e todo o carinho, como um criminalista mesmo. Pedro, Jorge, hoje a gente está... Todo mundo está aqui querendo fazer as perguntas. Vamos para o primeiro intervalo, Jorge. É sua emoção. É uma emoção mesmo. E os ouvintes também interagindo. Ô Pedro, esse espetáculo que a gente acompanha nas séries, nos filmes, no cinema, em relação ao universo do direito criminal, você acha que ajuda ou atrapalha no entendimento da gente aqui a respeito das leis brasileiras? Ajuda, Ana, eu vou lhe contar. Eu utilizo muito daquilo ali na prática. Sim. A minha chegada, a minha saída, o meu jeito de falar, o meu jeito de se vestir, a propedanância de chegar a um juiz e poder falar de olho a olho, cara a cara. Então, assim, quando eu chego, eu chego. Então, muita coisa que a gente pega são cursos, mas daqueles filmes que as pessoas acham que não aprende nada, aprende sim. Então, dentro desse contexto, eu te pergunto aqui. É verdade, Pedro, que no júri você pode ganhar no detalhe? Porque você está falando para juízes leigos, não é isso? Que não tem fundamentação, né? Não tem nenhuma fundamentação jurídica. Ali ele vai dizer sim ou não. Então, pode ganhar sim de detalhes? Júri é detalhes e é uma caixinha de surpresa. Às vezes eu termino um júri achando que vou vencer e tomo uma derrota. Às vezes acho que vou perder... E se tem uma derrota. Mas com o tempo eu aprendi na vida que no júri não existe nem vitória e nem derrota. Todo mundo perde. Perde a vítima, perde o réu que está ali sofrendo, perde a vítima que já sofreu supostamente e perde o réu. Então, quando hoje eu falo de tribunal do júri, quando eu entrego a Deus o meu trabalho, e eu entendo que no tribunal do júri todo mundo sai perdendo.
Então, a gente pode dizer que a sustentação oral, ela é o segredo para ser respeitado no tribunal? É o caminho. Um advogado que ele quer ter notoriedade, que ele quer se tornar, a palavra famoso, né, que as pessoas usam, eu não gosto de usar isso não, mas notoriedade, tem que fazer, eu entendo como eu fiz, com poucos dias de formado, eu cheguei em Dr. Edson, disse, Dr. Edson, eu quero fazer júri. Aí ele disse, e se eu botar o júri para você e você na hora der o branco e não fazer o júri? E aí eu digo, doutor, eu vim pra tudo ou nada. Então eu comecei a fazer júri. O seu primeiro júri? Meu primeiro júri. Então eu comecei a fazer. Escreve pra gente como é que foi. Pronto, meu primeiro júri, eu tive alegria agora, e é bom a gente relembrar as pessoas que nos ajudam no caminho, né? Porque a gente tem que contar esses fatos. Então rememora pra nós. Gostaria de mandar um abraço aqui a doutor Josemar Santana, né? De vez em quando a gente troca uns discussões jurídicas, mas o respeito e a gratidão eu nunca tenho que deixar de falar. Eu tive ajuda importante de Josemar Santana, foi o que me deu a luz no Tribunal do Júri, né? E não é por hoje, por eu estar hoje mais fortalecido na área criminal, que eu não vou lembrar dele. Claro, mandar um abraço para ele, um cheirão, nego. Ele sabe da admiração que eu tenho. A gente tem nossos embates, somos fortes, até porque assim você me criou. E eu sou um homem de embate, na verdade, eu sou um homem de enfrentado, e tenho enfrentamento. Então, Josemar foi uma pessoa que me deu a luz. Quando poucos não gostam de dar a luz. Então, Josemar foi, sim, o primeiro cara que me orientou a fazer um júri. Me levou na casa dele, mandou eu dizer o que eu achei do processo. Eu li para ele o que eu ia falar. Ele está perfeito, fale isso e vá-se embora. E assim eu fiz até hoje. E graças a Deus, foi o júri que fez eu me tornar o profissional que eu sou hoje. Pedro, fala um pouquinho. Desculpa, Jorge. Antes de sair desse ambiente, Ana, rápido, para não sair desse contexto, eu queria perguntar, como é que você vê essa questão de alguns advogados, esse estilo, né, de ler, que chega a ler no júri? Como é que você analisa esse estilo de alguns advogados? Como é que ele pode defender, apresentar essa tese dessa forma? Eu não gosto de ler, na verdade, eu não gosto de usar o tempo todo, eu não canso jurado, eu sou um advogado que chegando, falo minha tese, né? Faço minha tese, na verdade eu tenho uma equipe de advogados, eles abrem o júri para mim e eles deixam meus 20 minutos, 25 minutos, porque eu não preciso mais do que isso para mim falar num júri. Então hoje eu não falo mais 2 horas, hoje eu faço mais sustentação oral, que me cansa muito, porque eu faço 6, 8 sustentação oral por esse Brasil todo. Então, dá um exemplo, ontem eu sustentei no STJ e sustentei no Tribunal da Paraíba, e quase que choca, né? Então assim, é o que me cansa hoje, eu fico no meio do energético para se manter. 5:28, agora em Juazeiro. 5:28 em Uauá. Nós estamos aqui conversando com um dos principais criminalistas, um dos mais respeitados da Bahia, Pedro Cordeiro, hoje no Falando Tudo Entrevista. Vamos dar uma pequena pausa e retornamos daqui a pouco, dando continuidade a essa entrevista nessa sexta-feira, 18 de fevereiro. Falando Tudo, primeiro lugar em audiência no seu fim de tarde. Falando Tudo. Nosso zap, 74 99160545. Esses são os parceiros destaque do Falando Tudo na Caraíba FM. Ei, você, está construindo ou reformando? Chega a Senhor do Bonfim, a madeireira com o menor preço e maior variedade de produtos da região. Madeireira Guimarães. Venha conhecer a nossa loja, concorrer a prêmios e aproveitar a super promoção de inauguração. Madeireira Guimarães, Avenida Contorno, 186, Itamaraty. Madeireira Guimarães. Lojas em Capim Grosso, Jacobina e agora em Senhor do Bonfim. Novo Kwid 2023. Preços e condições imperdíveis na LaFrance Renault. Em março, o Grupo Verdes Mares faz 39 anos. E você, cliente, comprando em uma das lojas do Grupo Verdes Mares, vai concorrer a vários prêmios. Entre eles, 9 viagens para Aracaju com direito acompanhante. E mais 30 vale-compras no valor de R$100. Data do sorteio, dia 28 de março. Grupo Verdes Mares, o lugar certo da economia. Lojas em Capim Grosso, Jacobina e Senhor do Bonfim. Aproveite as grandes promoções da Cavep Fiat. Touros e estradas com condições exclusivas para CNPJ e produtor rural. Cavep, sua concessionária Fiat para Senhor do Bonfim e região. Rodovia Lomanto Júnior. O caminho da sua evolução profissional agora tem nome. Faculdade Baiana de Senhor do Bonfim. Primeira faculdade 100% presencial da região do Piemonte, norte do Itapicuru, com excelência em ensino. E pronto.
pronta para atender as demandas do mercado regional, com os cursos de administração, agronegócio, direito, psicologia e sistemas de internet. Vem ser FABASB, a faculdade genuinamente regional. Telefone 74 981275656, no centro de Senhor do Bonfim. Falando tudo, notícia o tempo todo. Venha para a JR Net e garanta qualidade e estabilidade em sua internet. Escolha o melhor plano de internet para você. 250 megas, R$ 80,00. 500 megas, somente R$ 90,00. E 1.000 megas, isso, 1 giga de internet por apenas R$ 100,00. Acesse provedorjrnet.com.br ou zap 981-11-5408 e turbine sua internet com a JR Net. Temos soluções especiais para residências e estabelecimentos comerciais. JR Net. Tá ouvindo Falando Tudo? Então se liga nessa informação. Chegou na La France o novo Kwid 2023. Dirigir fica mais prazeroso com ele. Muito mais design, tecnologia e segurança. O novo Kwid tem itens de carro de luxo, controle de estabilidade, assistente de partida em rampas, luz de LED para a condução diurna, monitoramento de pressão dos pneus, suspensão elevada, start-stop, visando economia e menor emissão de poluentes em todas as versões. Motor ainda mais potente e econômico. Teto Biton, versão Intense. Novo sistema de freios mais eficiente. Conheça e se surpreenda com o novo Kwid. Na La France Renault, em Senhor do Bonfim. Falando tudo, notícia o tempo todo. Quer uma novidade? Agora na Rota Transportes você viaja nos ônibus com serviço leito-cama. É como deitar em sua cama e acordar no seu destino. Divida suas passagens em até 6 vezes sem juros e viaje em cabines privadas com poltronas que inclinam até 180 graus, tomadas USB individuais, Wi-Fi e entretenimento de bordo. Vai viajar entre Juazeiro e Salvador? Vai de Rota! Rota Transportes, com você nos caminhos da vida. Falando tudo. Nosso zap 74 99116 0545. Caraíba FM. Caraíba FM. Falando tudo. Primeiro lugar em audiência no seu fim de tarde. Este é o Falando Tudo no rádio. 5 horas 33 minutos agora em Cansanção. 5h33 em Pindoba Sul. Nós estamos hoje aqui com um dos principais criminalistas, um dos mais respeitados do estado da Bahia, doutor Pedro Cordeiro, professor também de Direito Penal, membro da Associação dos Criminalistas do Brasil. É o nosso entrevistado nesse final de tarde, sexta-feira, no Falando Tudo Entrevistas. Verdade, Jorge. E os ouvintes já estão interagindo aqui, né? O Tony Albuquerque, ele diz: Georgiana não conhecia esse advogado. Ele é muito bom, arretado mesmo. E Pedro, você precisa acreditar na causa do cliente ou não para levar adiante? Eu não, nos meus contratos me proíbe eu visitar preso. Eu não ando em presídio, já tem muitos anos, né? Eu não converso com o preso. Eu, na verdade, eu crio a tese e eu só converso com ele no último segundo dele entrar para fazer ser interrogado. Eu entendo que a gente defende o que está nos autos. Eu não gosto de escutar, eu não escuto ninguém, eu faço a minha defesa. Ok. Eu te pergunto, aproveito aqui, Pedro, essa situação. Eu já estive conversando com alguns advogados, inclusive com você em outro momento, a necessidade de afirmação de um profissional como você, que brilha na Bahia e no Brasil, morar numa cidade do interior e ter a necessidade de ter um escritório, por exemplo, na capital. Isso é fato? É fato e triste, na capital. Já aconteceu uma situação de uma mulher que quis me contratar para fazer um júri em Salvador e, faltando uns 20 dias, ela desistiu de me contratar. Só que eu faço a defesa do escritório de Sebastião, que trabalha hoje num escritório muito grande de São Paulo e Salvador, que eu sou, na verdade, eu sou um associado dele, um associado pequeno dele, na verdade, mas quem faz o setor do júri dele sou eu. E ela contratou ele. Quando ela chegou para no dia da sessão de plenária do júri, quem estava na defesa era eu. Aí ela tomou um susto. Ela disse: mas eu contratei Sebastião. Aí Sebastião abriu o júri e eu fiz o júri. A gente ainda sofre esse advogado do interior. Por isso que eu tive que botar escritório em Salvador, eu tive que botar escritório em Petrolina, eu tive que botar um escritório hoje digital
que nós estamos lançando agora um escritório digital para atender o Brasil todo, porque eu vou fazer um júri agora em São Paulo de um cara que matou dois por causa do Lula e Bolsonaro, de uma briga entre Lula, de uma briga política. E no relação ao cônsul, que ele matou até o angolano. Quem está na defesa é esse bonfinense que está na defesa. Que poucos sabem, mas que vai sair no Fantástico, que vai sair em tudo esse júri. Quem vai estar lá é o Pedro Cordeiro, de Senhor do Bonfim, filho do Tichim. É isso que me dá alegria de ser o que eu sou hoje e de levar essa força do criminalista do Brasil. Eu aproveito e te pergunto, crimes de comoção que você esteve à frente, que a gente pode relembrar aqui agora, Pedro? Não posso citar nomes, por questão ética. Você sabe que meu brilho é um negócio sério. Você lembra que quando eu nunca tinha ganhado aquele prêmio, no dia que eu ganhei o prêmio, todo mundo podia sair na televisão, mas o Pedro Cordeiro não pôde sair. Você é testemunha disso. Veja, então assim, eu tenho que tomar muito cuidado que falo, porque eu respondo representações diariamente, né? Então, eu não vou poder lhe falar. São vários, em Bonfim, todo mundo sabe. São vários, vários e vários. Os crimes mais pesados em Bonfim, em região todas, fui eu, a maioria, que atuei na defesa ou na acusação. Ô Pedro, só por curiosidade, você falou muito do tribunal de júri, júri popular. Me fala, quantos são os jurados? Eles podem conversar entre eles, entre si? Explica um pouquinho. Na verdade, os jurados são pessoas escolhidas aleatoriamente. Vão, o juiz escolhe. A gente tem o direito de recusar três, acusação três também, sem dizer o motivo, né? Até por achar você feio ou bonita, a gente tira, né? Até pelo perfil da pessoa. É um estudo, o júri é um estudo psicológico. Um critério subjetivo? A gente usa muitas vezes. Existe. O que é que o escritório nosso faz hoje? Na verdade, a gente trabalha com. Os psicólogos analisam, então a lista vem para mim já pronta. Então, eu já sei quem eu vou recusar e quem eu não vou recusar, né? Por questões, não é. Por questões alheias mesmo, a situação. E podemos recusar de outra forma, de forma motivada. Se a gente souber alguma coisa, a gente pode pedir que saia. Aí o juiz vai decidir se tira ou não. Aquelas sete pessoas ficam proibidas, elas podem se falarem, né? Desde que não conversem sobre o processo. É assim que funciona. Você tem um júri, não, Ana? Já. Ah, agora sim, Pedro, só confirma pra gente. Só acontece no crime de homicídio? Só nos crimes dolosos contra a vida. Então, isso, no homicídio, no infanticídio, nos seus que vêm, na questão do aborto. Todos eles vão para a esfera do tribunal do júri, que eu acredito que a melhor justiça é aquela, que é o povo que julga o povo. Eu acredito nessa justiça. Eu aproveito e pergunto aqui, Pedro, qual a sua análise, qual o seu olhar com relação a esse caso da garota Beatriz aqui de Petrolina? Por uma questão ética e por eu não sofrer uma representação, eu não posso falar de ações que outros colegas estão atuando. Então, assim, uma casa tal. Qualquer advogado aqui poderia falar, mas o Pedro Cordeiro não pode. Então, infelizmente, não vou poder lhe responder. Então, deixa eu te perguntar essa situação aqui agora. O cliente não conta a verdade muitas vezes, certo? Inclusive para o advogado. Pode-se dizer que é folclore dizer que o cliente conta todas as verdades ao advogado? A minha eu não escuto nenhum cliente. Na verdade, não escuto nenhum. Não quero saber nem se é verdade ou se não é. Eu não trabalho dessa forma. Então, Você se baliza? Ao processo, porque quem tem que provar? Nós vivemos num sistema, a gente está errando demais. Nós vivemos num sistema acusatório brasileiro, que a acusação é que tem que provar que o cara é culpado. Não é o contrário, não, a defesa provar que ele é inocente. Não é isso! Então, assim, eu não escuto testemunho de defesa, eu não arrolo testemunho de defesa, eu só atuo na própria acusação, porque quem tem o dever de acusar é o Ministério Público que provar, e não o contrário, a defesa correr atrás para provar a inocência. Estão se invertendo isso. Isso é um processo muito sério. Estão chamando até da prova, o Ministério Público chama isso no júri, da prova diabólica. Não é a prova diabólica, não. Diabólica só se for para acusação, que para defesa não é luz. E a Constituição Federal é clara. Quem tem que provar é o Ministério Público, o órgão acusador, e não nós da defesa provar quem não sabe. E essa história de brechas na lei, doutor Pedro? Essa história de brechas na lei não é brecha da lei, não. É o que a lei diz, não é brecha. Se a lei diz, não é brecha, né? Não é brecha. Dá um exemplo. Agora, recentemente, saiu uma lei que está acabando com a defesa na esfera de processo de assédio sexual.
Eu esqueci o nome da mulher que juntou a lei. Daquela mulher que foi do estupro, que o advogado fez várias perguntas ao juiz e ela se sentiu ofendida. Criou-se uma lei que a gente agora dificilmente a gente está conseguindo fazer perguntas no processo de estupro. A defesa está sendo massacrada, humilhada. Então, o Brasil ele vem desenvolvendo algumas coisas, crescendo de um lado e juridicamente diminuindo do outro. A acusação ganha tudo, vence tudo. A gente veja na Lava Jato como é que um advogado, e aí eu fico honrado em falar isso, né? O advogado de Lula, que passou humilhado pela mídia, humilhado no Facebook, humilhado, e foi lá no último degrauzinho, na humildade, mostrou que um juiz que faz jogadinha com o Ministério Público não merece vestir uma toga. Ali uma praga, e ainda quer ser presidente da República. Aquilo é a maior praga que existe. Um homem cínico daquele jeito, daquela forma, porque um juiz ele tem que ser imparcial. É da natureza do juiz fazer casadinha com a acusação. É o fim do mundo, ainda vem aquele Dallagnol, que graças a Deus nem na procurador da República é mais. Veja como o mundo é. O Lula lá humilhado. E volta, eu sonho por um debate de assistir cara a cara a Lula com esse... Não vou falar nem o nome. 5 horas 42 minutos em Feira de Santana. 5h42 em Cansanção. Vamos diretamente para a redação e já retornamos aqui com o Dr. Pedro Cordeiro. Direto da redação. Notícias do Brasil e do mundo. Direto da redação. Hoje é sexta-feira, 18 de fevereiro de 2022. Está no ar para você o Direto da Redação. Vacinação contra a Covid-19: 58,5 milhões tomaram a dose de reforço. 32,8% das crianças estão imunizadas. O número de pessoas totalmente imunizadas é de 153,4 milhões, o que representa 71,4% da população do Brasil. Os dados foram coletados pelo Consórcio de Veículos de Imprensa nesta última quinta-feira, dia 17. Especialistas afirmam que um dos desafios do sistema de saúde será lidar com o grande número de pessoas que persistirem com problemas crônicos. O alto nível de transmissão, a variante Ômicron do coronavírus, pode trazer outro desafio para o sistema de saúde, lidar com a grande leva de pacientes que precisam tratar as sequelas da Covid. São problemas que persistem após a intenção. São problemas que persistem após a infecção, em uma etapa conhecida pela médica como síndrome pós-Covid ou Covid longa. Direto da redação. Notícias do Brasil e do mundo. Direto da redação. Falando tudo. Primeiro lugar em audiência no seu fim de tarde. E a prática? A pergunta é: pode-se dizer que partes do estatuto não têm sido implementadas? Tudo que está ali no estatuto, a gente procura aplicar. Falando tudo. E Andorinha, que se emancipou em 13 de junho de 1989. Perdemos toda a nossa riqueza, perdemos grandes rios, perdemos uma riqueza de minerais, perdemos o cobre, perdemos parte do ouro, perdemos o manganês, perdemos a esmeralda. E por aí vai, colega. Falando tudo. Os pedidos principais, lógico, dessas vicinais. E aí eu tenho muita tranquilidade aqui, George, e aproveito a audiência do seu programa para dizer às pessoas se tem um ponto que ainda o nosso governo ainda não avançou de forma satisfatória, é nas estradas vicinais, o qual eu estou muito preocupado, e podem ter certeza que nós vamos avançar muito. Falando tudo. Nós estamos conversando com o presidente da Câmara do município de Joinville, no estado de Santa Catarina, o senhor Maurício Pecher, está conosco aqui na Caraíba FM, no Falando Tudo. Eu pergunto ao senhor, chegou a hora desse bom exemplo começar a ser pautado em todas as casas legislativas do nosso Brasil? A política mudou, Jorge. Nós temos que mudar. Nós temos que fazer com que a população possa confiar na política. Essa legislatura aqui da Câmara, que nós estamos tendo, com 15 vereadores novos aqui, vai ser a melhor legislatura da história. Falando tudo. Itiúba. Realmente é uma grande conquista para a nossa região, né? Para o nosso território, o território do Piemonte Norte, e também o território do Sisal, que abrange lá. Falando tudo. Primeiro lugar em audiência no seu fim de tarde.
5:44 em Monte Santo. 5:44 em Jacobina. O Falando Tudo tem os seus parceiros. A Cavé Fiat, onde você encontra o novo Fiat Pulse em 5 versões, a partir de R$ 79.990. É parceiro do Falando Tudo. Na Cavé você encontra o SUV compacto da Fiat que espera você para fazer um test drive. Então vai conhecer as versões do Pulse na Cavé Fiat aqui em Senhor do Bonfim. Também com a gente a FABASB, Faculdade Baiana de Senhor do Bonfim. Ela é a primeira da região com cursos 100% presenciais. Administração, Psicologia, Agronegócio, Direito e Sistema de Internet. Olha, mês de descontão na JRNet. Não dá para acreditar, mas é verdade. 250 megas apenas R$ 80,00, 500 megas somente R$ 90,00 e 1.000 megas, isso, 1 giga de internet por apenas R$ 100,00. Acesse provedor jrnet.com.br ou no zap 981115408 e turbine sua internet com a JRNet. Sol da Sorte, com prêmios toda semana. Os sorteios acontecem aos domingos a partir das 9 horas da manhã aqui na Rádio Caraíba FM. A Vez Mares completa 39 anos. E quem ganha o presente é você. Sorteios de 9 viagens com acompanhante para Aracaju com 30 vale-compras no valor de R$ 100,00 e muito mais. Vez Mares, tudo para sua construção. Senhor do Bonfim, Capim Grosso e Jacobina. E Transsoares, diariamente para Jacobina com preço econômico. A saída acontece a partir de 5:45 e o itinerário passa Antônio Gonçalves, Pindo Abaçu, Saúde e Caém. Quero também lembrar aqui da Madeireira Guimarães, a mais nova loja de material de construção aqui de Senhor do Bonfim. Fica ali onde funcionou a antiga Vez Mares. Tudo em madeira, portas, mesas. Se você quer ter variedade, melhor preço e ainda pagar em 21 vezes, se quiser, é na Madeireira Guimarães, ali na entrada do Senhor do Bonfim, na Avenida Antônio Laurindo. Não esqueça, Madeireira Guimarães. Ó, agradecer os ouvintes aqui acompanhando, interagindo, elogiando bastante o Pedro. E tem uma pergunta aqui, viu, Jorge? Vou deixar no ar. Mas antes disso, deixa eu lembrar aqui os nossos ouvintes que a Rota Transportes divide a passagem até 6 vezes sem juros. Você que vai de Senhor do Bonfim para Salvador, vem de Salvador para Senhor do Bonfim, Rota Transportes, é com a rota que você viaja. Compre sua passagem através do zap 99158-4186 ou pelo nosso site rotatransportes.com.br, Ana. Olha só, Pedro. É a pergunta de ouvinte. Por que hoje Pedro Cordeiro anda com seguranças e carro blindado? Curiosidade. Posso responder? Pode. É, fatalmente. Eu acrescento, é perigoso ser advogado criminal, Pedro? É perigoso ser tudo na vida, né, Catatal? Até você que vai ali na rua, é perigoso, tudo é perigoso. Na verdade, é uma prevenção, que há muitos anos eu exerço essa prevenção. Eu, infelizmente, eu já vou adentrar na execução, que foi uma execução covarde, né? Eu não tenho medo de dizer isso. Eu sei que a potência dessa rádio aqui chega em vários lugares, porque eu vou ouvindo a Rádio Caraíba e eu sei onde chega, e chega em muito lugar. Cresceu, fortaleceu. Não estou aqui para puxar o saco nem ninguém, mas está chegando. Então foi um crime covarde. Mataram meu amigo Baro de uma forma cruel e covarde. Então, assim, para que eu não caia do jeito que infelizmente ele caiu, se eu for para a forma de cair da forma dele, eu vou cair atirando. É assim que eu sempre tenho. Se você olhar, quais são os indícios principais que levaram a esse crime? Eu não sei lhe dizer a motivação. Não sei se foi relacionada à profissão dele. Eu tenho certeza que sim. Não sei se foi da área do direito público ou se foi da área criminal. Mas tudo enseja que aquilo ali, vim de cara limpa, atirar da forma que atiraram e da arma que utilizaram, A gente tem uma noção do que ocorreu. É claro, não cabe a mim investigar, não sou delegado, não tenho esse poder, mas eu acredito na Polícia Civil que vai dar uma resposta. Eu acredito no governador Rui Costa, que disse que tem que dar uma resposta rapidamente. Eu acredito na Ordem dos Advogados do Brasil. Eu acredito na Associação Brasileira dos Criminais do Brasil, que está cobrando também, porque isso não pode acontecer, porque senão vai se tornar um caminho fácil e vai ver que é fácil matar um advogado. E isso é triste. Isso a gente tem que se preocupar. Traz uma instabilidade muito grande, não só para nós advogados, para os promotores de justiça, que atuam muito na acusação, que andam sem segurança, para os juízes. Então, não é só o advogado criminalista, para o delegado, que às vezes anda sozinho, apenas com sua pistola. Então, esse crime não pode ficar sem solução. Só situando. O Estado tem que dar uma resposta, Catal, me perdoe, rapidamente,
para não deixar essa fumaça crescer. Só situando o nosso ouvinte que não entendeu, você trouxe o apelido dele, ele está falando aqui do Lucimário Queiroz, que foi assassinado a tiros na noite de segunda-feira, dia 14, o advogado Lucimário Queiroz, em frente à Câmara de Vereadores do município de Saúde, onde ele trabalhava. E assim vamos dar continuidade, Ana, a nossa entrevista ao advogado Pedro Cordeiro, que hoje é o entrevistado do Falando Tudo. Eu tenho uma pergunta aqui para fazer ao doutor Pedro Cordeiro. Não sei se ele vai responder. Dizem... Quem lhe disse que eu nunca respondi uma pergunta? Eu duvido, diga, vamos ver. Dizem as boas línguas que você cobra até R$500 mil pelo resultado. É assim mesmo que acontece, Pedro? Primeiro que não existe resultado, né? Eu sou advogado meio. Advogado, qualquer cirurgião que diz que vai fazer uma cirurgia e que vai salvar, que vai ficar vivo, é mentira. Já é um mentiroso, né? Na verdade, nós criminalistas recebemos bem porque sofremos muito, meu irmão. É uma profissão sofrida, amada, é uma luta diária. Você tem ideia, Catatau? Eu não durmo, eu tenho um para dormir, eu tomo 3 calmantes, ainda uso um equipamento para o oxigênio chegar no cérebro, ele sabe. E às 4 horas da manhã eu estou acordado, já trabalhando. Eu sou o primeiro a chegar nos escritórios. Eu chego primeiro do que qualquer um, a não ser o Adalberto, que tem a função de me buscar. Mas eu tenho a síndrome do pensamento acelerado, então eu tenho que ganhar. Eu digo a todos os criminosos, tem que ganhar bem mesmo, porque a gente tem a luta e a gente não pode desmerecer. É aquela história. Então a pergunta tem veracidade. Não vou dizer. Fica no pensamento das pessoas. Olha, vamos aproveitar, faltam apenas 10 minutos. Nós não entramos numa área que ele adora também. É, como o Bonfinense, ele também acompanha o dia a dia político de senhor do Bonfim, se envolve durante as campanhas eleitorais. Eu sinto e percebo, e eu pergunto agora aqui no rádio, ao vivo, Pedro Cordeiro, o senhor tem desejo ainda de ser prefeito de senhor do Bonfim? Catatau, há muitos anos atrás, enfim, eu vivo muito de história, né? Interessante, em minha vida eu consegui tudo que eu quis na vida e só não consegui ainda ser isso, né? Mas na verdade, Catatau, numa conversa minha com o atual prefeito Senhor do Bonfim, quando criança, quando naquela época, daquela festa, daquela despedida, né? A gente sentado na esquina, a gente já discutia um dia chegar a ser prefeito, tanto eu como ele. É tão verdade que na maçonaria a gente era demolei e a gente fez perguntas a Carlos Brasileiro que ele saiu chorando de lá. Se Carlinho estiver ouvindo, um abraço para ele. Eu sei que ele não está muito amado comigo, mas eu mando um abraço a Carlos Brasileiro, ao ex-prefeito Senhor do Bonfim. Então a gente lutava muito para ter esse sonho. No caminho Deus escolheu, entendo que seja isso, Deus escolheu que Júnior fosse o prefeito, Lécio Moni Júnior fosse o prefeito da cidade, e que está conduzindo muito bem a cidade, e que Deus abençoe ele nessa caminhada. É o que pede, que agradece, Pedro Cordeiro. Pedro, só continuando, né, o que você está falando em relação ao atual prefeito, você tem algum rancor? Não entendi, cor de quem, meu amor? Em relação ao atual prefeito da cidade, o Lécio Júnior, você tem algum rancor? Rancor a Júnior? Não tenho rancor nenhum, não. Até porque amizades, a gente tem os momentos altos e os momentos baixos. É normal. Eu tive com o Júnior, teve no meu escritório tem uns 15 dias, ele passou uma hora e meia comigo conversando sobre Bonfim, conversando sobre política. E qual análise que o senhor faz, então, do governo dele, pouco mais de um ano? Catatau, ele me surpreendeu. Eu nunca vi tanta obra, eu nunca vi tanta coisa em Bonfim sendo feita. Eu digo a você que eu não imaginava um governo como esse. Eu não vou aqui dizer que ele está um mau governo, que eu não sou um louco, eu não sou um alucinado. Eu não tenho paixão, eu não tenho bandeira. Aí vocês me perguntar, eu não tenho bandeira. Eu fui o cara que apoiei uma candidata do PT a vereadora e apoiei o prefeito Lécio Muni Júnior. Então eu não tenho bandeira, eu acredito em pessoas, né? Hoje eu estou afastado da política. Mas a pergunta ficou em aberto. Eu não entendi. Pedro Cordeiro pretende ainda ser prefeito de Senhor do Bonfim? Tem esse desejo? Nesse momento, não. Se lançar em algum momento? Nesse momento, estou afastado politicamente de tudo. Eu entendo que para ajudar as pessoas eu não preciso de uma prefeitura. Eu já tenho a minha própria prefeitura. Eu mesmo, de lá eu consigo resolver um bocado de coisa, né? Como o tempo está passando rápido, eu vou ter que ser rápido nas perguntas e as respostas, bem sintetizada, para vermos se 7 minutos saem muitas aqui. O senhor falou há poucos instantes no ex-prefeito Carlos Brasileiro. O senhor tem alguma mágoa do prefeito Carlos Brasileiro? Não, eu só acho que brasileiro ele perdeu e perde. Ele não tem. Ele falta nele habilidade política. De tantos anos de política, perdeu habilidade política. Como é que
eu faço uma reunião lá em casa com a oposição e a situação, com ele presente, para tentar fazer um bom fim melhor. E ele vai me chamar de camaleão, que eu tenho duas cores. Eu não tenho duas cores, não. Eu sou um cara que acredita nas pessoas, Carlos Brasileiro. Eu não acredito em vermelho, em azul, em amarelo, em cor de abóbora, em rosa. Eu acredito em pessoas. Então tá aí, Carlos Brasileiro, a minha diferença para mim e para tu, com todo carinho e todo respeito. A brasileira que eu tenho. Foi um prefeito que fez uma primeira gestão excelente, mas que entrou na decadência e está decaído e já era. Sobre a Câmara de Vereadores, qual é a análise que o senhor faz dessa atual legislatura? Eu tive uma situação que foi um Ivan aqui que me trouxe a não receber a medalha José Gonçalves, né? Isso é notório, Bonfim todo sabe. Para falar da Câmara de Bonfim, eu falo e vou falar. Bonfim, a Câmara não tem oposição está morta. O presidente da Câmara também me mostrou. Eu não imaginava que o Galeguinho tinha esse poder todo de articulação, de fazer um bom trabalho. Está fazendo um bom trabalho, né? O que ocorre é simplesmente que eu falei, que naquele primeiro momento eu entendia que os vereadores eleitos, para mim, naquele momento, era a pior Câmara que Bonfim teria tido. Eu tenho o direito de falar, vivendo num país democrático de direito, né? Então, continuo dizendo. Pedro, é uma curiosidade também aqui, né, em relação à sua vida, à sua carreira. O que você não aprendeu no tempo de estudante que você gostaria hoje em dia de passar para quem quer seguir essa carreira aí na área criminal? O que eu tenho que passar é que as pessoas foquem seus sonhos, né? Eu sofri, eu fui embora para Maceió, eu e Ramires. Na minha primeira chegada lá em Maceió, que eu fiquei no apartamento, o Ramires ficou aqui, ele ia numa semana depois. A gente não tinha o WhatsApp, como tem hoje, de conversar, e eu recebi uma ligação dele, disse: rapaz, a tua namorada morreu. Então, assim, foi doloroso para mim, eu não pude vir pro velório dela, de Valesca, eu não pude vir. Você lembra de Valesca? Lembro, sim, Pedro. Então foi muito doloroso, então minha vida foi sofrida, o estudo foi sofrido. Eu, na verdade, eu fazia três faculdades de direito, os crimes já prescreveram. Eu fazia três faculdades de direito, na verdade, eu ajudei muitas pessoas a se formarem, né? E eu me recordo disso aí, de ter a fé, de acreditar que você pode chegar. Um exemplo, eu disse a mim que um dia eu ia ter uma Porsche, minha Porsche está aí na porta. Eu disse, eu sonhei um dia que eu tenho um avião. Então, assim, as pessoas é o que pensa e é o que luta. Agora, claro, não adianta só pensar, né, Catatal? Você tem que executar seu plano de estratégia todo dia à noite. Você tem que ter uma agendazinha no seu lado, porque os maiores pensamentos, as maiores ideias são à noite. Se você não anotar, você esquece. Então, assim, eu fui um cara que revolucionou a advocacia, onde chego. Tem esse dom da revolução da advocacia criminal que estava um pouco estigmatizada, massacrada. Hoje não, hoje eu consegui trazer a elite da advocacia criminal para Senhor do Bonfim. Como é que você vê esse lado seu exótico, excêntrico, do advogado criminalista famoso e de credibilidade? Maravilhoso. Se eu pudesse, eu estava todo vestido de ouro. As pessoas têm que entender o gosto do outro e respeitá-lo. Verdade. E respeitar, então somente respeitar. As pessoas têm que parar de se incomodar mais um pouquinho com a vida dos outros e pensar na sua. Eu pensei na minha. É por isso que hoje Deus me dá muita coisa, porque Deus é maravilhoso. E se a pessoa trilhar com Deus e trilhar o caminho, Catatau, ele vai chegar. E se um dia eu sonhar, e se for da vontade de Deus, voltar ao teu sonho de ser prefeito de Senhor do Bonfim, se for da vontade de Deus, fatalmente eu serei o prefeito de Senhor do Bonfim. Outra pergunta, Pedro. Você relatou há poucos instantes atrás que sou... batalhou bastante em Maceió, teve um custo alto para realizar essa sua formação. Como é que você observa hoje nossa cidade tendo duas possibilidades de formação acadêmica de direito? Ou seja, duas faculdades que permite a qualquer pessoa que tenha essa vontade, esse desejo, se formar em casa, estando perto da família? Rapaz, uma maravilha. Bonfim evoluiu muito para esse lado. Duas faculdades de direito, a pessoa não sair do colo da família, né? Agora eu fico com aquela outra preocupação. As pessoas têm que aprender a sofrer. Tudo dado de graça é complicado. É o que eu tento não dar aos meus filhos, porque meu pai soube me criar. Eu fui um cara criado debaixo de cacete de pai. Meu pai me batia, meu pai me bate até um dia desse, me batia. E eu dou a luz e agradeço a ele pelos ensinamentos dele. Então, assim,
É bom o cara estar perto da família, ter a faculdade próxima, maravilha. Mas o pai tem que ir para aprender a regrar o filho. Não dá muita coisa o filho, não. Dentro desse 1 minuto e meio, para encerrarmos, eu queria lhe perguntar, é importantíssimo, essa questão do presídio, da prefeitura não doar o terreno, da Câmara não pautar essa discussão. Como é que o senhor observa esse detalhe? Uma cidade polo, sem uma unidade prisional, que vai facilitar a vida de quem trabalha com direito criminal e também para os próprios apenados. Cada tal, já falei isso na emissora e criou muita polêmica. E você é verdadeiro. Bonfim perdeu. O prefeito errou, a Câmara errou em não aceitar aqui a casa prisional, certo? As pessoas veem com os olhos ruins. Veja o quanto lá Juazeiro, aquela região de Juazeiro, cresceu por causa do presídio de Juazeiro. Existem interesses obscuros por trás dessas situações? Eu acredito que a população, que quando vai o terreno, e por não criar impopularidade aos gestores, eles recuam. Não é aquela questão do Derba. Gente, pelo amor de Deus, dizer que lá no, tem um ML no Derba, vai colocar o imóvel, desvalorizar o imóvel. Pelo amor de Deus, ninguém vai, o corpo não vai estar ouvido aberto para estar lá vendo, não. A gente que vai aqui, que está acabada a delegacia de São do Bonfim, está acabado o complexo. Hoje a nossa unidade prisional é no Bonfim 3. É no Bonfim 300 mil pessoas, dois quartinhos. Eu não frequento lá, não, mas eu soube que lá só dão água. Porque é a família que tem que levar. Caos total. E se quiser fugir, foge. É só pelo telhado. Mas é o que temos. É aí que temos. É Senhor do Bonfim, né? Senhor do Bonfim, polo. Senhor do Bonfim tem que ser polo em tudo. A cidade polo, ela é polo em tudo, Catatal. Doutor Pedro Cordeiro, nós teremos em outra oportunidade a continuidade dessa conversa. Eu vi que 60 minutos. Eu já sabia disso. Foi pouco tempo para conversarmos aqui. Já fica aberto o convite para outra oportunidade. Só temos a agradecê-lo. Muito obrigado por esclarecimento, por trazer informações importantes nesse momento para todos nós que nos ouvem através da rádio mais potente de toda a região, em primeiro lugar em audiência. Agradecer cada tal oportunidade a você, feliz por estar pela primeira vez sendo entrevistado por sua pessoa, a Ana, essa linda, maravilhosa Ana, que ouvia a voz, eu sabia que eu lhe conhecia. E lembrar, Ana, lhe bater os olhos em você, lembrar de um passado maravilhoso, que não existia maldade como hoje tem, né? Saber que um dia eu fui apaixonado por ti, né? E de ter a alegria de falar aqui ao público abertamente. Isso é o Pedro Cordeiro. Diz o que pensa e o que acha. É minha marca. Um cheiro, Ana. Que Deus abençoe a ti. Yes. Obrigada, Pedro, né, pelo carinho de sempre. Sempre corajoso, viu, Jorge? Carinhoso, protegendo todo mundo desde aquela época do colégio. E a gente só tem a te agradecer. Agradecer a sua presença e também do Matheus Senan Gomes. E do Adalberto também, né? Isso. E do Ivan Silva. E assim terminamos. Segunda-feira, 5 da tarde, estaremos de volta aqui novamente no Falando Tudo com você. Muito obrigado e até lá. Fica com Deus e um ótimo final de semana. Doutor Pedro, mais uma vez, muito obrigado, muita luz. Agradecer ao Ivan, a todos os ouvintes. Bom final de semana para todos e até segunda-feira. Falando Tudo. Falando Tudo volta amanhã, 5 da tarde, na